dos gaúchos lá. Senhor presidente, deputado Pompeu de Matos, é uma honra estar sendo presidido por Vossa Excelência. Saudar os demais colegas deputados aqui presentes, em nome do conterrâneo Coronel Armando, vice-líder do governo aqui presente. Quero destacar o início na próxima quarta-feira, em nossa cidade, Joinville, Santa Catarina, do maior festival de dança do mundo. E já chegou a sua 37ª edição, e que a abertura vai ser com o musical da Broadway, Priscila Chamas, Fernanda Chamas, mas que tem em nossa cidade o título de Capital Nacional da Dança, não por acaso. Por lá temos também o Bolshoi, única filial desse consagrado balé fora da Rússia, se encontra em Joinville, há mais de 15 anos, num legado deixado pelo nosso saudoso senador Luiz Henrique da Silveira, que foi prefeito da cidade 3 vezes, foi governador por 2 oportunidades e senador dessa casa, bem como deputado por 5 mandatos. E trouxe na época o Bolshoi, que forma crianças de mais lugares do Brasil e do mundo, e que é uma verdadeira escola de vida. E o Festival de Dança, que traz pessoas do Brasil todo e do exterior para a nossa cidade, que movimenta Joinville pelos próximos 12 dias. Então, parabéns ao Instituto Festival de Dança de Joinville, na pessoa do Eli Diniz, presidente, bem o Victor, bem como toda a diretoria, que faz um fantástico trabalho, ao Bolshoi Joinville, na pessoa do presidente Dr. Valdir Stegrich, bem como do bailarino Pavel Kazarian, que é o diretor da Escola Bolshoi em Joinville, e a todos os bailarinos, parentes, né, familiares, que fazem desse evento um orgulho para a nossa cidade, para Santa Catarina e para o Brasil. Então, viva Joinville e viva o Festival de Dança de nossa cidade. Obrigado.